Mais um episódio de Animação vs. Minecraft do Alan Becker. Dessa vez um episódio de parkour no Minecraft. Deixa o like. Quem gosta de fazer parkour no Minecraft? Eu acho legal. Eu sou muito ruim, mas eu acho legal. Olha, olha o roxinho como vai. Que isso? Palmas, palmas. Esse manja. Vai vermelhinho, vamos ver como é que ele vai. Opa, pulou 1, pulou 2, 3, 4, o 5, 6, o 7, o 8 e é nóis. Show! Até agora nenhuma queda. Boa, palminhas. Vai amarelinho agora. Só, nossa, tá indo rapidão. Putz. Ok, tem respawn. Não tem problema cair. O roxinho rachando de rir, porque a galera ficou com medo, achando que o amarelinho ia morrer, mas não tem problema cair, não tem problema. Pode cair à vontade. Vai todo mundo sem medo agora, né? Não tem problema cair, poxa. Se cair, volta, tá safe. Ai, o porquinho! Ô, louco! Roxinho como? Roxinho já zerou o jogo, né? Já tá com a Elytra já, foguetinho. Tá, só encostar no sinalizador que eles passam pro próximo mapa de parkour. Da hora. Ih, esse aí tem timer. Nossa, a cama ajuda a pular tão alto assim. Opa, gelinho, tranquilo. Pendurou na escada, subiu. Tem que ser rápido. Safe. Nossa, mas o tempo de todo mundo tá correndo igual. Então era pra todo mundo ter saído junto nessa. Quem esperou pra ir depois ficou pra trás, né? Ah, não. O tempo tava correndo a partir do momento que eles começavam. Tá certo, então. Tá certo. Nossa, melhor de 3. Quem fizer 3 pontos primeiro ganha, então. O troféu. Vambora, porquinho. Ih, já vai começar, já vai no pago. Caramba, a galera já tá manjando dos mapas, né? Já tão indo. Isso. Olha que maldito amarelo, ele saiu correndo na frente, ele passou por cima do mapa. Aí roubou, hein? Nossa, parkour com slime, mano, é tenso. Boa, boa, boa. Tá disputado. Ninguém ganhou 2 seguidas até agora. Ui. E eles estão nem aí, né? Eles saem atropelando os outros. Eles sabem que se o amigo cair, ele não vai morrer, então tá tranquilo. Nossa, tem que ser rápido! Verdade! Os pistão, eles voltam, né? É automático. Boa. Nossa, difícil esse. Bem difícil esse. Não sei se tem como fazer isso no Minecraft mesmo. Nossa, tá muito disputada. Sempre alguém arruma um jeito mais fácil de ir, né? Boa. Ó, laranjinha como vai. Passando. Nossa. Quem vencer a próxima leva o troféu. Todo mundo empatado. Caramba. Eita. Sinalizador roxo. O que isso significa? É um mapa diferenciado? Tem que ir um de cada vez, senão vai dar treta lá na frente, né? Ele tá separando a galera pra ir no timing certo, pra não dar bosta. Pra ser justo com todo mundo. Quem conseguir fazer alguma coisa mais rápido ganha, sem um ficar atrapalhando o outro. Isso é legal, isso é legal. Boa, vermelhinho passando, tudo fácil. Nossa, toda hora que alguém passa, o caminho muda. Caramba! Isso é louco, hein? Olha isso, vai todo mundo por caminhos diferentes. Caramba, que loucura isso! Tudo sumindo enquanto o amarelo tá chegando, aparecendo as coisas de novo, o azulzinho lá embaixo na disputa. Vermelho chegou. Boa. Mas não acabou o mapa ainda? Tá, ok. Vermelho completou o dele e foi o que chegou mais rápido. Boa! Vermelho ganhou o prêmio. Nice, mas por que quem entregou o prêmio foi um piglin? Não entendi. Caramba, agora que eu entendi o que tá acontecendo. Como cada um tava indo por caminhos diferentes, eles chegaram em lugares diferentes. Então, no fim, meio que todo mundo vai ganhar, porque cada um tá numa realidade diferente onde ele ganhou. Uou! Que loucura isso! No final, todo mundo tá sendo vitorioso, só que ninguém vai ver os outros chegando atrás, porque eles estão em outro mundo já. E é isso! A pessoa que chegou primeiro vai ficar, uai, cadê os outros? Ninguém vai chegar, será que... Foi tão difícil assim, eu sou muito bom. Por que só eu tô passando? Cadê os outros? Tá esquisito, né, verdinho? O roxo entrou em algum lugar, saiu dentro do Nether, junto com o porco. O que que tá acontecendo? Tá meio bizarro isso aí, hein? Todos estão fazendo a mesma coisa. Como se fossem programados pra isso. Opa. Opa. Vai dar treta isso aí, hein? Pega o ouro pelo menos. Pega o seu troféu e vai embora. Ei. Estão querendo voltar pra ver cadê os amigos, mas... O Piglin não tá deixando, velho. Eu acho que não vai funcionar. Mano, o Piglin é rápido. O Roxo entregou o porco pra um Piglin. Mano, isso foi tudo plano do Roxo, então. Ele separou o time inteiro pra ninguém conseguir ficar junto e ele conseguir fazer as coisas que ele quiser sem preocupar, tá ligado? É tudo um plano maligno. O roxo que comanda os piglins. Mano! Que coisa louca, eu achei que o roxo era legal. Caramba! Eita! Roxo, o que você tá fazendo? Ele serve ao laranja de cabeça inteira, não é aquela cabeça vazia. Tá, eles entraram no portal, certo? Vamos ver se o plano tá dando certo. Aprenderam a fazer parkour. Aham. Mandou cada um pra um caminho diferente sem eles saberem, pra ficarem presos com os piglins. Ok, o plano tá dando tudo certo. Nossa, ele tem um cajado com o bloco de comando. Uou! Mas ele vai cair de volta. Boa, mas aí ele caiu do lado do troço que ele queria voltar, né? Verdade. Vai ter que ficar voltando agora, tem que tentar voltar tudo. Nice. Mas só o laranja tá voltando. Boa. Fazendo parkour reverso agora, mano. Troço muito louco, mas tá dando certo. Ui. Ui. Boa. Tá dando bom. Tá dando bom. Pera, mas tá repetindo as salas. Tá repetindo? Eu acho que tá repetindo, não tá? Nossa, o verdinho tá saindo na porrada com o Pig. Ai, velho, que isso? Boa. Olha lá, ó. Esse daí é o primeiro mapa anterior, então... Nossa, tá tudo repetindo, velho. Em várias dimensões diferentes. Todo mundo tentando voltar, boa. Nossa, mas olha lá, o laranja voltou lá no início. Putz, eles estão num loop infinito, sem saída, velho. Ah, aí foi esperto. Aí foi inteligente. Boa. Mandou muito, mandou muito. Foi inteligente. Pois é, o roxo entrou num portal invisível. Ah, ele vai tentar subir pra tentar passar por esse portal aí que... Não, mas como é que esse Piglin tá subindo aí? Tá louco? Será que ele vai chegar na borda pro mapa de cima e encontrar o outro? Tem alguma coisa invisível mesmo. Quebra os blocos de baixo. Mano, ele tá quebrando o céu, tá ligado? Boa. Boa. Conseguiu ir direto lá pro Nether. Isso dali é como se fosse uma câmara, é como se fosse um estúdio, tá ligado? Onde ele faz todo aquele cenário aberto ali, só que na verdade não é um lugar aberto, é um lugar fechado com paredes invisíveis. O que que você vai fazer, verdinho? Ô, louco! Nossa, isso daí podia ter no Minecraft, hein? Já pensou? A gente conseguiu usar a vara de pesca como gancho? Ah, pera. Tô tentando entender o que que eles estavam desenhando ali, mas não deu tempo de analisar os planos. Tá, separou a galera. O roxinho volta. E pega o bloco do criativo. Pra eles terem coisas infinitas. Mas ele tem o bloco de comando, né? E aí eles vão tretar, vão brigar pra caramba. Ah! Nossa, lá no início da série! Quando o vermelho é capturado pelo Aerobrine, eu acho. Não lembro, faz muito tempo que a gente assistiu aquilo. Nossa, eles estão fazendo um plano de dominação mundial. E é isso. O que que foi? Ah, se eles estão falando que o verde conseguiu passar. Que isso? Vai lá caçar ele, é nóis. Caramba. Mano, mas ele tem um cajado com um bloco de comando. Você tá louco, o bicho é muito roubado. Ele é realmente o rei mesmo. Tem tudo que ele quiser. Cadê o verdinho? Ó o verdinho escondido, ó. Cadê? Colocou ele lá e pegou... Boa! Nice! Sai na porrada com o roxinho agora. Tá tirando, meu parceiro. Achamos que você era amigo. Oxi. Tá louco, muito louco. Tá achando que eu vou arregar pra você? Vou nada. Ah, o foda é que ele voa, né? Boa! Nice! Nossa, toma soco! Toma soco! Soco na cara dele! Nossa! Ai! Toma! O problema é que ele tem asa. Tira essa asa dele, arranca um pedaço dessa asa. Ah, mas usar comando não, poxa. Usar comando não vale. Nossa. E o laranjinha tá lá em loop até agora, mano. Ah, boa. Nossa, coitado do Piglin, vai ficar caindo e voltando toda hora. Nossa, o Piglin tá num loop infinito, muito louco ali, mano. Uou, ele bugou o mapa. Ele juntou o final com o início da fase. Tá fazendo um troço muito maluco. Ok. Se encostar ali, vai ficar fazendo loop infinito. Bloco de comando roxo. Qual que é a diferença do bloco de comando roxo pro laranja? Eu não sei qual a diferença dos dois. Boa, desceu. Ele quer chegar lá no bloco. Opa, passou, hein? Não chegou, hein, Piglet? Mas ele pode editar o mapa, então. Ele tirou o comando que faz os mapas serem separados. Então ele consegue passar pro próximo agora. Nossa, bugou o bicho. Muito bom. Mano, isso daí é quase uma arma pra eles, né? Nossa, vai juntar 3. Uou! Onde que eles estão? No meio do deserto, do nada, assim. Tirou o respawn, então já pode ir pro mapa de baixo. Nossa, eles saíram lá da cápsula lá do estúdio. Nossa, mas olha o tanto de piglin, mano. Aí complica tudo. Tá louco. Tem que entrar nesse portal. Boa. Pra onde vai esse portal, vai saber. Mas o importante é que entrou. Ah, colei, laranja. Esse laranja do mal aí é tenso. Nossa, eu tô com medo desses laranjas. Ah, não, mas o laranja do time do bem tem a cabeça oca, né? Então... não dá pra confundir com o outro. Ótimo. Ai, tadinho. Ai, porquinho. Ô, dó. Ô, dó. Que triste o final. Mas caramba, eu achei que isso daqui ia ser um episódio só de parkour mesmo, tá ligado? Eles passando por vários mapas de parkour diferentes, só que teve um plot twist muito louco, que o roxo era do mal e tinha um laranja comandando tudo, fazendo um plano maligno pra poder capturar todo mundo, velho. Isso foi muito louco. Agora eu tô muito curioso pra poder ver essa continuação, pra onde foi aquele portal e como que eles vão conseguir salvar o verde e o porco. Mano, nossa, isso vai ser muito louco. Mas aproveita agora pra clicar nos vídeos que estão aparecendo aqui do lado, fazer uma maratona, assistir vários vídeos aqui no canal junto comigo, ou pega a série aí de Animação vs. Minecraft, assiste ela inteira de novo, que ela é muito da hora. E eu também espero te ver no próximo vídeo e tchau.